Gente, tá um calor aqui no Mato Grosso. Mamãe tirou as coisas da geladeira para limpar. E aonde estão os bebês? O que vocês estão fazendo aí? Mas, gente, dentro da geladeira não é lugar de ficar. Tá frio aí. Tá gostoso? Tá fresquinho? Não, mas vocês vão ter que sair da geladeira. A mãe tem que colocar as gavetas e as prateleiras da geladeira. Estão lanchando aí? Estão fazendo piquenique dentro da geladeira porque tá calor? Nananina, não. Vamos sair, vamos? Tá gostoso aí? Tá fresquinho?